facilmente. Aqui, entra, passa, coloca só o seu dedão por dentro, aproxima a sua cabeça do parceiro, aí volta fazendo tenkan, aí aqui embaixo você estende. Entra, vira o quadril, passa só o seu dedão, volta fazendo tenkan, aí seu braço na nuca do parceiro, aí estende fazendo kubishime. Quando você tiver nesta posição, cuidado para você não fazer isso aqui, cair e aí deixar esse espaço entre a cabeça do parceiro e seu corpo. Cabeça próxima da cabeça dele, fecha o seu ombro. Cai, aí você vai estendendo. Quando você estender o seu antebraço, empurra a cabeça do parceiro. E aí você vai fechando o espaço. Esse é o primeiro. O segundo, você vem e já entra com esta mão no pano, a outra mão passa por dentro, como se fosse atender um telefone, e aí você faz o estrangulamento. Então, seu braço entra direto, passa, aí você estrangula. Está aqui, esse braço da frente passa e já pega no pano do parceiro, como se você fosse fazer Iriminage. Só que você pega no pano, a outra mão passa e vem em direção à sua orelha. Gira e aí estrangula. Depois que você dominou, você pode fazer variações. Você pode fazer ao contrário, estrangulando. Você pode usar o seu corpo para cair e aí estrangular. A mesma coisa do anterior. Você pode entrar dessa maneira e fazer desta forma. E você também pode usar o seu corpo como se fosse pular para daí estrangular. Aí, dois outros.